Já tá. Agora é minha vez de gravar um duelo. Gustavo de um lado. Quarto copo ninguém merece. Cacheba do outro. Quem perde é ele, né? Pelo amor de Deus. Mãozinha, mãozinha, mãozinha. 2. 2, Cacheba. Bebe, Gustavo. 4. 4, Gustavo. Abre. 1, 4. 3, 4. Cacheba, bebe mais uma vez. Beba, beba. Bebe, Cacheba. Segundo consecutivo, 3 copos já. Vamos bebendo, vamos bebendo. Vamos que tu vai empatar com o Gustavo. É ótimo, assim, contar 2, a pessoa que pede. Enche o copinho, enche o copinho, enche o copinho. Enche o copinho, só conseguiu, hein? Não, encher não, né? Só um pouco. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Então, Porra, para que açaí que eu bebo. salva aí agora. Tá certo.